Como é que é, pessoal? Daquela sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K17 e mais um episódio da nossa série favorita no canal. E, meus amigos, hoje, os homens do Chocapix querem uma desforra, depois daquela tareia que o Marvel lhes deu mais viada nieta, amigos. Eu e muitos de vocês perguntam, Silvio, eu não sei se tu estás farto do teu parceiro, mas há muitos de vocês nos comentários que escreveram que estão fartos de Adam e Adam, amigos. E é um facto que ele é um bocadinho fraquinho. Ele só em apenas um combate ajudou verdadeiramente o Barba. Agora, a pergunta é, se eu mudar de parceiro, continuo na mesma posição do ranking, se calhar mais vai estar sossegado, continuar com o Adam e Adam, já estamos muito perto de estar pelo título e não nos pormos a inventar. Mas se vocês souberem a cena contrária, escrevam aí nos comentários. Obrigado a todos que comentaram no vídeo anterior, aquela cena que o Silvio perguntou quem é que achava. Muitos de vocês acertaram, mas muitos de vocês erraram, amigos. Muitos apostaram como o Silvio John Cena de volta ao título mundial, mas Brock Lesnar levou a melhor, amigos. Mas eu vi muita gente ainda acertar nessa situação. Obrigado por maior parte de vocês terem participado. Chegámos mais uma vez aos 700, ultrapassámos esse número em likes. Obrigado a todos, amigos, por esse apoio da série de WWE que todos nós gostamos. Vamos lá então agora ver o que é que hoje nos traz aqui. Não sei se faço uma promo antes, se faço uma promo depois. Que tal fazer um... You are unable now and can't perform. Olha, agora estou numa rivalidade, não há promos para ninguém, amigos. A sério? The history of WWE is built on the foundation of some of the greatest rivalries of all time. There's room for only one man at the top of the belt. A great rivalry can bring out the best in the competing superstars. Sami Zayn was setting up for the Haluva kick, and Kevin Owens caught him. Sometimes a rivalry will bring out the worst. Even though lately you've had some sunny days, my friend, you still can't get the job done. And when two bitter rivals reach their absolute limits, there's no telling how it will end. What's going to happen here? Look out! Rivalries aren't born, they're made. I think it's too late. Oh no! The Muscle Buster of Balor! In case you people don't know, I'm Samoa Joe! One superstar's success is another superstar's obstacle. Edge is cashing in, and cashing it in big time when John Cena is at his weakest. The boyhood dream has come true for Shawn Michaels! The one thing that The Rock has not done is whoop that bald candy ass at WrestleMania. But out of struggle, greatness arises. History has been made! The Rock has finally broken the jinx! And even lead to a championship opportunity. Oh my God! Oh my God! Good God Almighty! Samoa Joe just sent a message to the entire world. Come at the king, you best not miss. It's a new champion! Neither one of these guys will ever be quite the same after this. Brutal, amigos. Brutal. É a única cena que o Silvio tem para vos dizer, amigos. Chamo-se contra Finn Balor. Diz quem será que vence. Eu aposto no Finn Balor e ganha mesmo. Kofi Kingston já. Big E contra Bárbara e Adam Yeti. Temos aqui um monte de combates tops para ver já a seguir. Será que é possível fazer uma tag team, uma entrada em conjunto, amigos? Se for, vocês escrevam nos comentários. Porque esta entrada do Yadani até é horrível, né? E vocês devem estar de acordo com o Silvio.
se desse para fazer uma entrada em conjunto, tal como os velhotes fazem, Big E e o Kofi Kingston, era top, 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 top. Parece que nós somos desafiados pelos velhotes. E certamente estará em jogo um lugar a number one contender, amigos. Se nós conseguimos ganhar novamente contra os campeões, será que isso vai acontecer? Oh my God, Barba está em grande forma! Oh God! My God, no shade, do no shade. Oh, big boot in the face. He's looking good right now, Michael. If he can keep the action to his half of the ring, these guys have a heck of a chance. Trata dele sozinho, amigos. Ele é muito forte. O guarda é de outro nível, amigos. Eles ainda não se aperceberam disso. Bora, bora, bora. E a Daniette se faz aqui uma cena bacana. Ah, o come on, Big E entrou dentro de campo, não pode. Ai, ai, a Daniette quase limpava a situação. Um enxerto da porrada neste Big E que até vai andar nas horas, amigo, não? Kingston Sonic Boom type of offense is so amazing that he's been given the nickname the Wildcat. And we all know Wildcats are fearless. And that one hurt his hand. Isso. Wow, what a drop kick. Ué, anda, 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 anda. Como é que isso está, Adam? Está top? Ui, Adam está a dar um tarião no gajo também. Não levas nada, Big E, hein? Não levas nada, Big E. Oh, man. Take a look at that. We haven't seen that one tonight. I love something new. Well, we get to see a lot of amazing things from where we sit. And believe me, when I say there is nothing like seeing Kofi Kingston's athleticism in the ring. Everyone loves it. Well, everyone except Kofi's opponents. Ah, Big E, deixa-me. Olha, se não deixa-me olhar ali com o Veiga. Well, we're on the move here. He's starting to feel it here. Headed into this match, he and his partner look extremely confident. Michael, we're going to see what this guy is made of. You said, holy Kane, oh my God, they don't believe this. So much time outside the ring thus far. Hey, Kofi Kingston conjuring up some good momentum here. He saw that one coming. Ah, sério? He's bringing it back inside the ring now. Oh my God, que confusão é esta, meu Deus? Vocês não têm mal no combate, isto é completamente doido. Will this be it? I think he's got it. Aquele Son of a Fog do Eden já arranjou a maneira que o Kofi Kingston já tem signature. Aí eu tenho zero, amigos. A minha momento está mesmo no zero. Preciso... Não vai para cima do ringue, eu sei, amigos. Eu sei, eu sei. Mas eu estou aqui a maltratar o Big E. Já vou entrar dentro do ringue. Oh oh, Kofi Kingston. Big... Oh, wait, nice reversal. Turning it around, it's Kofi Kingston with the reversal. Aí o Big E está mesmo maltratado. Mesmo. Vamos lá então para agora para o nosso canto. Ah, sério, se já estás a juntar o ringue, mas os homens ainda agora montaram um ringue. Sério, Big E, sai daqui, mano. Não se veste ainda que tu não leves nada, hã? Olha lá, porra, é que tá parta. Ai, ai, eu quase que ia a Daniette a ganhar o combate. Meu Deus, o Sorabito, eu não consigo subir. Não, mas agora não consigo subir para as cordas. Tá, tá. Bora, Adam, está na hora de eu entrar, meu. Oh my God. Sério? Como é que está maluco, amigo? Juro-vos que o Barba está doido de barriga. Ah, aqui a fazer, mano. Está tudo maluco, amigo. Oh my God. Aí o Adam ia estar a fazer truques. Wow, talk about getting thrown around like a rag doll. All I can say is wow.
Kofi's got to be hurt. O boneco está tudo top, está tudo maravilhoso. He needs to find a way to create some space or else this thing's over. Well, he has certainly taken a turn for the worse. O que eu estou a carregar é L1 para ele fazer tag, ele está a entrar, amigos. Well, he's already used his finisher twice. You have to wonder if he's going to go for it a third time. What a move! Não está a funcionar, amigos. Não sei o que é que se passa com isto. This could be it. It's got to be it. And will this be it? It may be. Ui, o Yadinet ganhou, eu não acredito. Oh my god, a sério? Amigos, eu nunca pensei, eu acho que os cantos estavam trocados. E ah, se foi tão burro. Agora é que eu reparei, amigos, eu sei, vocês já devem estar a escrever nos comentários. Os cantos estavam trocados, seus. Tu eras do outro canto, por isso é que não conseguiste fazer tag ali naquele, meu. Oh my god, às vezes eu adormeço muito da baliza. Só por causa disso vamos ter mais um combate neste episódio, amigos. Não dá para fazer breakout, amigos. Não dá para ir lá dar-lhes uma grande tareia. Está feitinho, amigos. Está feitinho. Vamos embora para mais um combate épico. Vocês têm pedido muito. Hoje é sábado e se eles estavam dispostos. Por isso, mais um episódio épico do WWE. Amigos, não se esqueçam de deixar um likezão. Chegamos aos 780 likes. Temos amanhã um novo episódio. Vamos lá simular esta situation. Não sei quem ganha deste. Deste também não. Quem? Big Show. Big Show? Exatamente. Kevin Owens. Easy. AJ Styles, Dean Ambrose, a 7, Cap, easy peasy. Aí o AJ ganhou, what? Randy Orton, John Cena, John Cena? Oh yeah! Seals contra Baron Corbin, a sério? Vamos lá embora ver essa situation. Randy Orton, Kane, Kane? Randy Orton ganhando, Bo Dallas, Stardust, não acerta Zoom, Jack Swagger, Marquinhos, oh my god! Big Show, ah, agora sim, pelo menos é isso, meu. Ainda estamos aqui, e a Fatal 4-Way, my god, que combate épico, meu Deus, este Baron Blade está de facto a aparecer. Lembra-se do Baron Blade? Eu acho que ele existiu no 2K16, amigos. Não tenho a certeza, mas acho que sim. O Bárbaro, ele é o Bárbaro, é o Bárbaro, ele é o Bárbaro. O grande paletal. São máquinas fotográficas, já não se usam, não é? Telemóveis agora. Vai desmontar. And his opponent from Kansas City, weighing in at 275 pounds, Baron Corbin. Baron Corbin é o nosso adversário, amigos. Vamos embora mais um combate épico. Hoje temos dois especialíssimos sábado. Vamos chegar aos 1000 likes. Será que chegamos? Bora, amigos, carregando esse tomando como deve ser. Vocês têm pedido muito, têm pedido muito. O Barnard está entusiasmadíssimo para chegar ao título de Tag Team. Eles metem estes velhos outros à frente dele para ver o que é capaz. E a gente trata-lhes da saúde, não tem nada que saber. Não tem nada, nada, nada que saber. And the party has officially begun. But I know this, the fans of the WWE, both here and at home, are all fired up for this one. Oh, what the uppercut. Hey, oh my god, really? He's looking to take the action to the outside here. Perhaps it's happening, Cole, right before your very eyes. Corbin looking a bit uneasy here. But he's very aware of who he's in there with. Aí, Zez, que tareia! Este Barba está bem forte, meu Deus. Eu nem tenho que mexer muito. Cadê o chapadão? Oh, fuck! Uou! Deixa-me ter com o canhão. Do cabo dessa perna, meu Deus. Ah, não sobe, meu. Oh, se fosse. Sério? I like it. Let's get this thing done inside the ring. Oh my god, sim, sim, mano. Expanding the repertoire with that move. He's simply reminding him that he's here. What is Baron Corbin's best strategy at this point? Oh! It seems to me like he's
What the hell, amigos? Que foi este? Barba está-se a preparar para algo, amigos. Barbarian Kick, Barbarian Kick. O bailinho da madeira. Ai, ai, ele agarrou-me. Oh, God save. Sério? Ah, come on, Barba, levanta-te, por favor. Ah, sério, estás a gozar comigo, Baron Corbin? Estás perto de bater areia, não? Ainda tens capacidade para gozar, não? Oh, isso vai hurt. Come on! Now he just wants that insult injury. Yeah, this guy's got mean streak. Oh, Barbarian Kick! Meu Deus! Este pontapé é fatal, amigo. He refuses to lose. Ah, já vou ver o que é que tem para aqui para ele. Quando o Barbarian Kick não funciona só por si só, temos aqui o Spear! Manda! 1, 2. Ah, bem tá, Sonny. E safa-se. These guys are giving it absolutely everything they've got. They're not holding anything back, and I love it. Oh, what a painful kick. Whoa! The quick reversal there by Baron Corbin. Ah, come on, sis. He's on the defensive here. I fully expect him to bounce back. This is the type of one-on-one atmosphere where he thrives. I'm not concerned. I don't think I've ever seen him look more motivated than he looked heading into this match. Yeah, but despite that, he still appears. Ai, ele tem a cara toda inchada, amigos. Ele tem a cara toda inchada. Tossed out like a rag doll. He dropped like a stone king. How many clichés can you and I use? Dropped him like a bad habit. Oh, falhei. Sério? He's making a statement here with this attack. Safame. Few superstars are as dominant as this guy. Safans. Looking to get this action back on track inside the ring. No, come on. Come on, Bárbaro, responde, por favor. No. He's all business. And that's the way he has to be if he wants to win here tonight. Uh-oh. Things could get real interesting out here. It's ah, sério, Baron Corbin, já me estás a cansar, meu. Olha para isto, olha. Oh, leg drop. He's moving like an uncaged animal. No lie, he's wild in there. Será que Baron Corbin vai travar a sequência de vitórias de Baron desde o seu primeiro combate que não perde? Não é, amigos? Não, por favor. He knows his opponent is completely helpless to resist the submission hold. Ai daqui, mas não pensas que este é um, né? Bem, estás mesmo no sítio certo? Estás mesmo no sítio certo. Olha, não dá. Não, sério, se eles iam fazer a mesma coisa, ele apanhou outro, claro. Aqui é, senhor. He's sending a message to the entire WWE locker room. Oh! Ai, tu bichava, mas pensas que tu me ganhas assim do nada? Ok, maluco, só pode. Amigos, não está a ser nada fácil. Não sei se vocês estão a perceber isto, se está a tentar ao máximo arrumar com o Baron Corbin. E a coisa não está a dar. Ele vai para a finisher. Será que o Baron safa-se? Acho que consegui. Não. Vai buscar que safa-se, meu Deus. Oh my God. Sai daqui, meu. Toma lá isto, meu. Ai, não, safas outra vez. Não, por favor. Oh, Corbin. Oh. Tombstone não é Power Driver, é Powerbomb. Vocês disseram nos comentários que era Powerbomb, amigos. Acabou para ele. Oh my God. Tombstone. It hurts just watching it again. Ouch! Three!
É Tom Stone que vocês disseram. Já não me lembro qual foi o truque que vocês disseram. Eu disse que era Tom Stone Power Driver, vocês disseram que era Power Bomb. Já não me lembro, amigos. São bué de truques na cabeça do Silva. Desculpem aqueles mais sensíveis. Será que o Baron Corbin se levanta? O que é que foi, senhor árbitro? Ah, eles querem que eu ganhe, meu. Eles querem que eu ganhe, amigos. O árbitro está-me a agarrar antes de contar, meu. Comigo, vamos acabar com isso. Eu tenho aqui uma cena que só isto vai fazer com que ele adormeça de uma vez por todas, amigos. Vamos buscar Barbarian Kick. Agora anda, Sorari. 1, 2, para tu 3. Oh, meu Deus, eu não acredito nisto. Meu. Ah, bem, mas pode ser Spear, amigos. A terceira ou para o segundo? Não sei. O combate não vai durar muito mais, Baron Corbin. Não vai não, porque eu vou acabar contigo. Mas temos que ter com o Bárbaro. Os que vieste não, da China, Dinamarca. Safa-se, meu Deus. What the hell? O combate mais difícil que eu já tive até agora, amigos. Será que este mortal que vai dar a vitória? 1, 2, não deixa. Meu Deus, o que é preciso mais? Né? Vocês gostam, né? Combates que moram em meia hora. Vamos ter um episódio de 59 minutos e meio. Não lembro da última vez que ele executou essa manobra. Ah, não, por favor. E Barba só passar a primeira, amigos. Temos 5 star combate. Oh my god. 5 estrelas este combate. Que guerra, amigos. Que guerra. Parece que Barba achou um adversário à sua altura, amigos. Não diz, não. Não te metas comigo, mano. Não te metas comigo, senão a coisa pode correr mal, amigos. A coisa pode correr mal. Barbarian Kick, o terceiro, meu. E não parte a cabeça a espalhota. Tem a cabeça rija, meu. Vai buscar, meu. Tu pensas que metes com o bar? Vocês chamam a mão na cabeça. Winner by way of pin. Lindo, muito guapo. Showtime. É, também queria que eu ganhasse o combate com o corpo verde. É. Ah, certo. Tá feitinho, vamos simular esta situação. AJ estás a ganhar. Grande combate para AJ. E Kevin Owens mais uma vez a ganhar a Baron Blade. Não sei o que o Baron Blade quer do Kevin Owens, mas ele não leva nada, pelo menos até agora. Oh my god, parece que vamos ter combate contra o Kofi Kingston no próximo episódio. Amanhã, certamente, amigos, vamos tentar chegar aos 800 likes. Hoje é um episódio com duplo combate. E vocês vão conseguir chegar aos 800 likes facilmente por um bom filme. Eu sei que vocês conseguem, Luís. Basta perguntar com os vossos amigos se eles andarem distraídos e ainda não assistirem à série de WWE. Vocês, ok, amigos? Deixem likezão, partilhem com os vossos amigos. Sabem que é muito importante. Já sabem também que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima, amigo. Oi.